E ela gosta de entrar com essa música aí da Valesca Popozuda, né? Entra de salto alto. É conhecida como a musa do MMA, a musa dos Super Heroes. E aí vem ela. Aí vem Renata Baldan. Ela já entrou de moto em um dos eventos. Agora chega lá Valesca Popozuda. Dudu Ferreira é um grande fã, confesso, de Valesca Popozuda. Tá sempre tocando ali no fone de ouvido do Dudu. E aí vem Renata Baldan. Já virou uma Apresentando marca, a Spirit Combat. Já virou uma marca, né? Essa entrada da Renata Baldan é bem bacana, né? Ela entra de salto alto e manda um beijinho no ombro. É bem legal, ela faz realmente um show ali na sua entrada. E a Renata Baldan, como eu vinha dizendo, tem 4 lutas de MMA, né? Ela venceu as 3 primeiras lutas dela. Todas as lutas dela que ela fez na carreira foi no MMA Super Heroes, né? Ela vem de derrota para a Aline Satelmaia.